E hoje fizemos um jogo equilibrado contra o Palmeiras aqui. É, eu penso que se a gente conseguir seguir esse caminho de bons jogos, possivelmente nós vamos conseguir atingir os resultados que a gente espera. Né? Eu acho que a arbitragem hoje é um pouco confusa. É, penso eu que teve os dois lances de pênaltis ali a nosso favor, que poderia ter marcado tranquilamente. Até pelo critério que ele utilizou para marcar o pênalti no Carlos, ele poderia ter marcado perfeitamente dois pênaltis no Pimentinha, principalmente do primeiro tempo que o Edu Dracena empurrou ele. Mas, de um modo geral, a gente sai triste pelo resultado negativo, né? que é bom perder, mas muito satisfeito para esse início de trabalho e a equipe conseguir apresentar o futebol que apresentou hoje. Léo, a utilização do Denilson tem uma previsão? O Denilson, na última semana de treinamento, antes da estreia, ele teve um pequeno edema muscular. A gente aí já está no processo de transição com a preparação física. Eu acredito que para a quarta ou quinta rodada a gente já tenha ele à disposição. Bom, Poder, como você mesmo disse, a segunda rodada, apesar que a vitória não veio, mas um bom primeiro tempo do Botafogo contra o São Bento, esse bom segundo tempo onde você conseguiu posicionar melhor o meio-campo do Botafogo, o Botafogo chegou até merecer o empate em muitos momentos no segundo tempo, dá aí uma tranquilidade com a sequência da competição? Ah, dá um alento, né? A gente vai passar aí por um processo até metade do campeonato de oscilações, né? Tem sim alguns atletas que jogaram o Paulista no ano passado, tem três que jogaram a Série C, mas a maioria chegou agora. Então a gente vai passar por um processo de oscilação, mas a equipe, no meu ponto de vista, está bem além daquilo que a gente imaginava do que seriam essas oscilações de início. Eu acredito que se a gente conseguir manter esse padrão de evolução, de atuação, a vitória em qualquer momento vai chegar. E espero que já seja logo na próxima rodada, mas de um modo geral sai bastante satisfeito com o que a equipe apresentou hoje, principalmente, como você mesmo falou, no segundo tempo.